Então vamos começar, gente. Alfaiate por vocação. Como vou dizer, só fui metido a líder. Eu acho que eu já nasci com isso. Aqui que eu comecei a aprender a profissão de alfaiate. Nunca gastei nada de estado, nem gasolina do camburão, nunca entrei. Eu acho o Valdir um cara do bem, gente boa, elegante e cantador. O cara do samba, que eu adoro samba, com senso de humor, que eu adoro humor. Ainda por cima, botafoguense. Aquela pessoa fantástica, simpática, né? Ele irradia simpatia, o Walter. Aí eu falei, então você vai ser agora o Walter Alfaiate. E contando um pouco de histórias do bairro. A voz do Walter Alfaiate, em certos momentos, me lembra a de um grande cantor. O Walter é a melhor pessoa que eu conheci. Pode ter dois ou três que chegam cabeça com cabeça, vamos ter que ver no Photoshop. Só vocês agora, vai tristeza! Lindo, lindo!